Fala, Vascaíno, Gaveira da Gama na área, chegando logo pela manhã nesse domingão para resenhar de Vasco, galera. E muita coisa para falar, galera. A gente vai falar aqui hoje da situação do Vasco no Campeonato Carioca. A rodada já começou, o Vascaíno já tá secando. E como que ficou a situação do Vasco nesse campeonato? Galera, ainda dá tempo? Dá pro Vasco para semifinal? A gente vai trocar essa ideia aqui hoje. Além disso, a gente vai falar, óbvio, de Vasco Flamengo. Eu já disse aqui, campeonato à parte. Todo dia a gente vai falar da importância desse jogo. O Marcelo Cabo vem montando um esquema especial para enfrentar o Flamengo, galera. E a gente vai falar disso aqui. Inclusive, o Flamengo tá dizendo aí que pode até poupar jogador. Que poupe, meu amigo, que poupe! Ó, vamos para cima dos caras. E óbvio, vamos falar do mercado da bola, né? É uma atualização de quem chega e quem sai. E tem um jogador especial que eu quero falar aqui, galera, que eu fico impressionado. Ele é o campeão de pedidos e a gente vai trocar essa ideia aqui hoje na Amo Vasco TV. Ó, se você é novo no canal, já curte o canal, já ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. A gente sempre tem três edições, tá? Amanhã eu entro. Na tarde, início da tarde, o Felipe, né, o Bigode, o famoso Bigode, com aquela live com interação com a galera, e à noite o Expresso. E se você curtir o vídeo e comentar no vídeo, você está concorrendo para ganhar essa camisa. É um dos modelos, né? É uma opção do modelo Supporter, né? Eu gosto muito dela, acho muito bonita. Então, você vai concorrer a uma camisa oficial do Vasco, modelo Supporter. E se você quiser ter mais chance, você pode entrar em membro, que aí tem uma outra ação só para membro, que é um bolão. Só você entrar nesse botãozinho aqui, seja membro, né? Escolhe o plano que cabe no seu bolso, qualquer plano você está dentro desse bolão. Até o dia 24 você pode entrar de membro, né? E mandar as suas apostas. Quem fizer mais ponto vai ganhar a camisa oficial do Vascão, modelo Supporter. Eu já tenho a minha aí. Sou amarradão nessa camisa. Então é isso, ó. Não sai daí não, que eu já volto rapidinho depois da vinheta da Amo Vasco TV. Era o seguinte, né, cara? A rodada começou e o Vascaíno, né? Naquela coisa que já tá até acostumado do brasileiro, começou a secar, né? E a gente tinha nessa rodada que secar o Botafogo nos jogos de ontem, o Botafogo e a Portuguesa, né? É, cara, quem viu o Instagram da Amo Vasco TV, os stories, né? Viu que o Bigode tava ligadão lá no jogo da Portuguesa, né? Portuguesa e Bangu. E o Bangu meteu 1-0, ele tava todo bobo lá, meu irmão. Vai que Bangu vai e tal. Rapaz, no final, acabou Portuguesa 5-1 no Bangu. Que vareio, meu irmão. Que vareio. Incrível como é que o Bangu tá mal, né? É, o Botafogo jogou contra o Volta Redonda, empatou 2-2. Foi legal, porque o Botafogo perdeu o ponto e parou nos 12 pontos. Se o Vasco ganhar do Flamengo, vai a 13 e passa o Botafogo. A Portuguesa foi a 17, galera. Vasco ganhando do Flamengo, Vasco vai a 13, fica 4 pontos atrás da Portuguesa. Situação do momento é o seguinte, galera: o Vasco tem 10 pontos, a Portuguesa tem 17, né? Primeiro time ali, dentro da zona de classificação, o Fluminense com 13, mas vai jogar na rodada ainda contra o Nova Iguaçu. Nova Iguaçu que não é um time muito forte, mas se aprontar para cima do Fluminense, legal que a gente pode, ó, empatar com o Fluminense em pontos. Ainda tem o Madureira, né, que tem 11 pontos, está acima do Vasco, né? Se ganhar, vai a 14. O Madureira joga com Boa Vista, galera. O Boa Vista não está bem no Carioca, é bem verdade. Mas é um bom time, cara. Inclusive, tá bem na Copa do Brasil, né? Tá na terceira fase, junto com o Vasco. Então, assim, quem sabe o Boa Vista não apronta pra cima do Madureira, né? Então, uma outra coisa legal, galera, que é bom falar: esses times vão jogar entre si. Então, Fluminense, Portuguesa, Botafogo, Madureira jogam entre si, jogam com o Flamengo. Então, tem muita coisa ainda para acontecer. Uma coisa é certa: o Vasco precisa vencer. Empatando o Flamengo, meu amigo, ó, não dá mais. Eu nem vou falar que o Vasco precisa ganhar no Flamengo só por isso, né, galera? É óbvio que eu quero chegar na semifinal, mas eu quero mais ainda é ganhar
do Flamengo. E a gente vai falar disso aqui agora. O que, que o Marcelo Cabo está aprontando, galera? Lembrando que são 17 jogos sem vencer o rival. Antes disso, não sei se você vai estar bem lembrado, né? O Vasco ficou 9 jogos sem perder para o Flamengo, né? O último jogo que o Vasco venceu foi em 2016, em abril de 2016. O Vasco fez 2-0 lá em Manaus. Depois disso, começou essa situação de empate, vitória do Flamengo. Por muitas vezes, o Vasco entrando como quem não queria nada. Meu irmão, o Vasco e o Flamengo tem que entrar com sangue no olho sempre. Se for, porra, cuspe à distância, botão. Meu irmão, o que for, meu irmão. Então, assim, isso vem muito também da diretoria, né? Naquela época lá era Eurico Miranda. E o cara chegava mostrando para eles o que que significa Vasco e Flamengo. Minha opinião, galera, é campeonato à parte. E vou dizer mais, todos os clássicos são importantes jogar com sangue no olho. Vasco e Flamengo mais ainda. Agora, Fluminense e Botafogo também. Porque são nesses jogos, meu irmão, que a molecada na escola zoa, é zoado, entendeu? Então isso é importantíssimo. Fora a disputa nacional, né? Vasco e Flamengo estão em todo o território nacional. Quarta-feira agora a gente viu como é que foi a recepção do Vasco em Tombos, em Minas Gerais. Você acha que a torcida do Flamengo também não está lá? Então, meu irmão, perdendo para o Flamengo, Tombos fica triste. Perdendo para o Flamengo, Manaus fica triste. Perdendo para o Flamengo, pô, Roraima, Macapá, pô, no Sul. Cara, é uma disputa nacional, cara. Então tem que entrar para pegar os caras, meu irmão. Quarta-feira, todo dia aqui, eu vou vir falar isso. Inclusive, eu já falei, se você é de reza, reza. Se você é de macumba, faz macumba, meu irmão. Vibrações positivas, o que for, meu amigo. Se você é de promessa, eu já fiz a minha promessa com o Felipe. Galera que fica torcendo, vocês são foda, hein, meu irmão. Vocês ficam torcendo, é, o Caveira, Caveira, Caveira Careca. Fizeram até perfil aí, o Caveira Careca, o Levin Careca, né? Falaram que eu ia ficar cabeludo, já botaram uma pilha que eu sei que o Felipe meteu essa, não foi do nada, né? E o Felipe jogou essa, jogou pra cima de mim, e eu não corro da raia, meu irmão. Tudo bem, meu irmão, o cara meteu. Se o Vasco ganhar do Flamengo, a gente mete a máquina zero na cabeça. Já tem uma galera aí também prometendo. O Jimbo disse que se o Vasco ganhar do Flamengo, ele vai meter tatuagem. O Jefferson falou que vai cortar a barba. Meu irmão, o André falou que já raspou a cabeça, que já sabe que o Vasco já vai ganhar do Flamengo. Quero saber o que você vai fazer, meu irmão. Vai fazer uma reza, uma macumba, vai fazer uma promessa. O importante é a gente, ó, trazer essa vibração lá pro alto, que Vasco e Flamengo se ganha, ó, na vontade. Não tem essa do time dele ser melhor, entendeu? Tem que ser sangue, suor e lágrima nesse jogo. E o técnico Marcelo Cabo deve repetir o time que jogou contra a Tombense, aquele time que ele considera o ideal, né, galera? Então, com o Lucão no gol, né? O Vanderlei, galera, saiu a notícia que o Vanderlei poderia jogar, mas foi uma dúvida ali na leitura da regra. Na verdade, é o seguinte, vou explicar para você o que aconteceu. Entendeu-se que o jogador deveria estar inscrito 48 horas antes do jogo, mas não é verdade. Na verdade, é 48 horas antes da rodada se iniciar. E a rodada se iniciou ontem. Então, infelizmente, o Vanderlei não vai poder estar pronto para esse jogo contra o Flamengo. A gente vai com o Lucão. O Lucão está bem, jogou bem contra o Tombense. Vamos lá, Lucão, nosso menino de ouro, vai guardar a nossa meta. Lateral direito, Léo Matos. E aí na zaga, Hernando e Castan, lateral esquerda, ele que já virou unanimidade, nosso querido Zeca. Na volância, Andrei Matias Galarza. No meio de campo, camisa 10 ali, Marquinho Gabriel, né? Ele não é camisa 10, Morato é camisa 10. Na ponta direita, Morato, ponta esquerda, Peck. E na frente, meu irmão, nosso querido Germán Ezequiel Cano. Esse é o time que a gente vai se acostumando a ver entrar como time titular do Vasco. Eu queria saber a sua opinião, o que, que você acha desse time? Você mudaria alguma peça? Tem muita gente dizendo que no lugar do Matias Galarza botaria o Bruno Gomes e colocaria o André ali para o lado, né? Gente dizendo que o Morato não está pronto para jogar. Eu quero saber o que, que você acha
desse time. Eu acho que esse time é o time que deve entrar, né? Lembrando que o Morato não vai jogar 90 minutos, né? A tendência é que ele não jogue 90 minutos, mas eu acho que o Morato vai ser sim o titular do Vasco. E vamos torcer para o time entrar com vontade, né, meu irmão? Gostei muito lá nos bastidores da Vasco TV, galera. Gostei demais. Gostei do clima. Gostei do clima da galera falando alto, pedindo raça. Gostei do Marcelo Cabo, que hoje já fala com mais propriedade, né? Você vê que os jogadores hoje ouvem o Marcelo Cabo. Diferentemente quando ele chegou, que é natural, um cara novo. Hoje todo mundo já foi ali, já abraçou o Marcelo Cabo. Se repara quando faz gol, todo mundo vai lá no Marcelo Cabo. Sensacional. Esse é o Vascão, ó, tomando corpo para disputar esse ano 2021, Copa do Brasil, tem Série B e tem o Carioca. Vamos para cima dos caras e, ó, não sai daí não, que tem o mercado da bola atualizado e aquele jogador que é o campeão de pedidos aqui na Muvasco TV. Quem será? Será que vem, meu irmão? Galera, vamos falar do mercado da bola, né? Atualização do mercado da bola, né? O bicho tá pegando, né? O Vasco teve mais um nome aí especulado no Vasco, as especulações são muitas, né? Do zagueiro Léo Santos, um zagueiro que tá no Ituano, né? É um zagueiro bom de bola, inclusive. A torcida deu um sinal positivo em pesquisas, a galera dizendo que o Léo Santos seria um bom jogador, mas o Vasco já negou, né? Disse que não tem nada com o Léo Santos, inclusive que zagueiro no momento não é prioridade, né? A prioridade seria um cabeça de área pitbull, né? Um cara já com experiência e um lateral esquerdo para compor elenco para ser reserva do Zeca, galera. Aí, depois disso, se pintar uma oportunidade, contrataria mais um jogador que pode sim ser um zagueiro ou um atacante de referência de área, um cara alto para ser reserva do Germán Cano. Falando em atacante para ser reserva do Germán Cano, um jogador que teve o um nome vinculado ao Vasco, o Aleph Manga, né, do Volta Redonda, tá praticamente fechado com o Botafogo, galera. É, o Botafogo tá perdendo o Matheus Babi, questão contratual não é vantajosa para o Botafogo não tem força com o Matheus Babi. Ele deve sair do Botafogo, né? O Atlético Paranaense está dando uma olhada nele. Fluminense também já teve sondando a situação do Babi. E Botafogo tá aí conversando com o Aleph Manga para ser o seu camisa 9 na Série B desse ano. E isso pode contar a favor do Botafogo numa briga com o Vasco, que o Aleph, se viesse para o Vasco, seria para brigar para ser o primeiro reserva. Lembrando que a gente já tem o Thiago Reis ali na reserva. Então o Aleph sente mais vontade do Botafogo em contar com o futebol dele, deve estar acertando com o Botafogo, não assinou, mas a tendência é que ele feche com o Botafogo. Galera, Tony Anderson, meu irmão. Tony Anderson, mais uma vez, volta à pauta no Vasco da Gama. O empresário do Tony Anderson veio a público dizer que não tem nada fechado com o Atlético Paranaense. Deu por encerradas as negociações e aí o nome do Vasco volta à tona, né, galera? Lembrando que o Tony Anderson tem aquela situação Bragantino-Vasco, Vasco-Bragantino, né? O Vasco tem uma boa relação ali com o Bragantino, porém, cara, a forma, isso não é informação, galera, isso é um sentimento meu. A forma como o empresário falou, para quem ouviu o empresário falando, né? É, ficou muito no ar ali que foi a questão de valorização. É, eles não chegaram no valor que o Tony Anderson está pedindo. O Atlético Paranaense negou a pagar esse valor. Se o Atlético Paranaense não está pagando, galera, o Vasco também não vai pagar. Lembrando que o Vasco quer fazer contrato de produção, a não ser que o empresário e o Tony Anderson enxerguem o Vasco como uma vitrine. E vamos lá, com todo o respeito ao Atlético Paranaense, eu nem tenho tanto respeito pelo Petralha, tá? O presidente deles. Mas galera, pensa só, a vitrine do Vasco é muito maior do que o Atlético Paranaense. Vou dar só exemplos aqui, cara. O que que a torcida do Vasco vem fazendo com Pássaro?
O Vanderlei agora, meu irmão, você vê ele dando entrevista atrás de entrevista. Meu irmão, duvido que o Vanderlei deu tanta entrevista nesse tempo todo que ele tava lá no Grêmio. Então, cara vem pro Vasco, Léo Jabá, cara vira astro. Por quê? Porque o Vasco tem dimensão mundial, meu irmão. Eu moro na Austrália, meu amigo. Conheço vários vascaínos que moram na Austrália. Tem seguidor aqui da Vasco em Portugal, tem seguidor na Inglaterra. Tem seguidor nos Estados Unidos, no México, na Colômbia, na Espanha. Meu irmão, o Vasco é gigante. São 20 milhões de torcedores. Não dá para comparar o Vasco com o Atlético Paranaense. Então, esse sim pode ser um motivo que o Tony Anderson pinte na colina. Galera, eu queria falar para terminar aqui essa situação que muito me deixa encafifado aqui. Eu não consigo entender o que que vocês pedem tanto o zagueiro Dedé. Eu fui atrás das informações do Dedé para tentar convencer a vocês por que que o Vasco não tem que ir atrás do Dedé. O Dedé está 1 ano e 6 meses sem jogar bola, galera. Ele está em tratamento, continua em tratamento no Cruzeiro. É bem verdade que não está ganhando aquele salário alto que ele ganhava no Cruzeiro. Ele se adequou à realidade salarial do momento do Cruzeiro, que é 150 mil. Porém, a diferença entre 150 e o salário dele real, o Cruzeiro vai ter que pagar lá na frente. Quer dizer, ele está só aliviando o caixa agora, mas no futuro vai ter que cumprir o acordo com o Dedé. E o Dedé, galera, né, o Mazuco, ex-Vasco, que hoje tá no Cruzeiro, inclusive vem falando, né? Eu estava lendo uma reportagem, ele dizendo que vem conversando com o Dedé para ver o que o Dedé quer, né? Será que o Dedé realmente volta a jogar esse ano? Será que o Dedé, de repente, não quer compor alguma situação, né? Tentar fazer uma transição, né? Encerrar a carreira, virar dirigente? Os caras estão tentando se livrar do problema. Agora, por que que você acha que o Vasco tem que agarrar esse problema? Meu irmão, deixa esse problema para os outros, galera. Eu queria saber a sua opinião. Você acha que o Dedé cabe no Vasco? Nessa situação, não bastou o Breno, galera? Outra coisa, a galera pede muito o Bernardo. São dois jogadores que não cabem mais no Vasco, galera. Infelizmente, eu sei que isso daqui, ó, é coração e vascaíno é muito coração. Essa que é a verdade. Então, cara, vamos deixar o Dedé lá no Cruzeiro, eles que se virem com essa batata quente e vamos focar em quem tá aqui hoje. Eu tô muito confiante nesse elenco. Acho que esse elenco tem muito a crescer ainda. A gente não tá nem 30% do que pode render. E eu acho que essa Série B pode ser um bom laboratório para a gente montar um bom time para ano que vem voltar para a Série A, ó, com o pé na porta. É isso, galera. Se você chegou até aqui no vídeo e não deu o like ainda e não comentou, tá perdendo a oportunidade de concorrer a uma camisa maneira dessa, modelo Supporter. Tem outros modelos também. Você escolhe o que você quiser, tá? E você só precisa ser inscrito no canal, curtir os vídeos e comentar. Quanto mais você comentar e quanto mais vídeos você comentar, mais chance você tem de concorrer à camisa. Lembrando que tem o bolão dos membros também. É só clicar aqui no botão Seja Membro, né? Vê um plano que cabe no seu bolso e aí você entra direto. Até o dia 24 de abril você pode mandar suas apostas. Você pode entrar de membro até o dia 24. Vai ser uma brincadeira muito maneiro. A gente faz isso aqui para brincar com vocês, galera, para descontrair, beleza? Ó, vou ficando por aqui. O bigode volta no meio do dia e à noite. E ó, tamo junto. Saudações vascaínas. Que é Vasco.